Há 50 anos, Portugal vivia preso em ditadura. Mas embora hoje seja um país democrático, será que... Será que sabemos exatamente o que queremos? Para onde vamos e quem somos? Eu não sei, tento-me questionar, mas é certa resposta, não vem. Eu achei que o futuro me respondia, mas lá não encontro ninguém. E as promessas que fizesses na escola onde a ambição não se contém. E no meio de peripécias cresci, mas não vi o percurso deste puto traceiro. Pegadas são dadas e contos de fadas ficam em stand-by na biblioteca. São encontradas fachadas mais do que as contadas e vês vidas onde eram a rede. E hoje nada é o que parece. Hoje a vida de tristeza padece. Por isso live, I need to ask. Tanto estudo para que só me dão 810. Esquece a banhada, faço uma estrada coitada, cortada, mas nem que seja de noitada eu chego ao ponto que quero, pode não ser quando quero, mas espera e nem preciso de aconchego. Mesmo com muros, barreiras e stops, sem murmúrios, choradeiras nem drops. Sei que não vou ser fracassado e que o destino traçado chegará mesmo com rasteiras e flops. Tive momentos de reflexão, de conexão, onde quis entender se a vida era um check sound, sem que o Big Show um dia fosse acontecer. Mas a crença foi densa, e ainda que eu seguisse sozinho, senti a intensa presença dos que já partiram iluminar-me o caminho. Esta era a minha história, até que um dia quis mudar a trajetória. Filtrei os conselhos dos cotas, mudei as rotas e procurei a vitória. Não quis uma vida rotineira, não queria gotas, queria abrir toda a torneira. E se tivesse que pisar a poça, não queria ficar na fossa. Então não dava bandeira. São as falhas, as quedas, as derrotas sem metas, o andar na corda bamba, que te fazem desviar das setas, aprender a ganhar regras e a abrir a pestana. Para quem sempre foi reto e nunca me julgou, grato, pois hoje sou completo por ser e saber quem sou.